Dia da Indústria, encontro aqui no Minas Centro com o presidente Olavo Machado, presidente da FIENG, que hoje, mais uma vez, outorga esse título, que é um reconhecimento numa hora-chave, que é esse momento do Brasil, que passa exatamente pelo bom exemplo dos empresários hoje homenageados aqui. E além do nosso homenageado maior, se você vai dizer, demais aí pessoas que contribuem para o desenvolvimento do Estado e do Brasil. É isso mesmo, são as pessoas que estão sempre acreditando no país, com toda a dificuldade que tem, são empresários que sabem que é com o trabalho deles, com a dedicação, né, com o empreendimento, né, com o investimento, é que nós vamos fazer um país melhor. Então esses são os empresários que no Dia da Indústria nós destacamos e homenageamos. Começando com o nosso Rubens Menin da MRV, né, que é um verdadeiro exemplo e orgulho de nós aqui de Minas Gerais. É um destaque especial, né, o telespectador, para saber. Industrial do ano. Uhum. Né? O nosso Aguinaldo Diniz, que recebe a comenda da CNI, né, o que mostra uma importância muito grande, porque a CNI já é a sétima ou oitava vez que nós recebemos a distinção de ter um mineiro sendo homenageado. Né? Então aqui nós temos isso também. E os industriais do interior de Minas, né, alguns da capital, mas grande parte do interior de Minas, que são os que fazem com que Minas Gerais cresça, com que a gente tenha um desenvolvimento e uma esperança maior que nós vamos arranjar emprego para 14 milhões de pessoas. Mas o que o senhor diria nesse momento conturbado aí entre a economia e a política? Tem alguma receita, que norte que o senhor daria, sobretudo aqueles que hoje estão perplexos perante o futuro do Brasil? Eu acho que nós temos que acreditar no Brasil. Uhum. Quem vai resolver o problema do Brasil somos nós, brasileiros. Uhum. Vai ser a nossa dedicação, a nossa maneira de saber que nós precisamos de fazer e que temos um grande país para poder colocar para frente. Então, é confiar no país. Salve, Olavo. Parabéns. Salve. Um abraço. Muito obrigado por você estar aqui. Rubens, muitas emoções hoje? Muitas emoções. Emoções em alto mar. Bacana. Como é que é essa? É o fruto de toda uma trajetória, de toda uma equipe, de toda uma família, com a Beatriz aqui do lado. Mas são anos e anos trabalhando com transparência e um grande exemplo aí para o Brasil afora. Ô Paulo, você está vendo a Beatriz aqui do lado? A gente só consegue essa pilha, essa energia, se tiver uma mulher do lado e uma família, os filhos, os netos, né? Que dão. A gente com mais de 60 tem energia ainda para trabalhar, porque a família apoia, isso é importante, né? Tem aquele ditado, né, Beatriz? Atrás de um grande homem é uma mulher à altura, não digo de tamanho, mas de coração e de parceria, de cumplicidade por aí. Mas um homem de peso como esse, né? Que é um senhor homem, né? Nossa. E a cumplicidade passa por isso, né? De construir esses alicerces. Muito valor. E um homem que muito me orgulha, viu? Mas são quantos anos? São de MRV? Ô Paulo, eu na realidade comecei a trabalhar com 18 anos. Eu tenho 61, são 43 anos. MRV tem 38, então são a vida inteira, quase a vida toda na MRV, né? Uma vida, passa rápido, né? E o reconhecimento aqui de quem faz, de quem acontece, quem incentiva, como a própria FIENG, o nosso Olavo aqui, que dá exatamente esse reconhecimento, né? Essa relação com a FIENG é um bom perfil aí, um bom termômetro, né? Do norte, de maneira geral. Eu acho que a FIENG tem uma missão muito importante, né? Essa missão de desenvolvimento da indústria mineira, da economia mineira, é muito importante para todos nós. E eu fico muito honrado, a FIENG, no meio de tantas empresas brilhantes que nós temos em Minas, escolher esse ano a gente, a MRV e a minha pessoa. Então, é motivo de muito orgulho, né? Para fechar, independente da família, a empresa, né? Hoje são quantos funcionários? São 30 mil. É muita gente, né? É muita responsabilidade. O que você diria para empresários, para brasileiros, para os mineiros que estão aqui nesse momento turbulento da economia, em que a política atrapalha, tem hora a própria economia, o desenvolvimento? Você tem algum norte, sobretudo para aqueles que estão começando hoje em dia? O que você diria hoje para esse Brasil afora aí? Ô Paulo, eu falo duas coisas. Primeiro, eu sou otimista. E depois eu acredito no Brasil. Isso é do fundo do coração, né? A gente aposta todas as fichas no Brasil. Nós estamos passando uma crise difícil, uma crise grande, quer dizer, uma das maiores crises que talvez eu tenha passado na minha vida.
Mas eu não tenho nenhuma dúvida que nós vamos vencer essa crise, que o Brasil tem potencial. Então, vamos dizer o seguinte, nós temos que ter muita força, muita união para vencer esse momento difícil, para depois surfar na onda positiva, que com certeza virá no futuro, né? Muito obrigado. Parabéns a você também, Beatriz. Tudo de bom. Obrigadão. Ô, João, filho de peixe, peixinho é você, a MCT, dando continuidade ao legado do pai. Mas um bom exemplo, né? Uma referência que vocês, todos, a família tem. E isso é bacana, esse DNA, né? Claro, é muito bacana poder seguir os passos do pai da gente, quando a gente tem muito orgulho, e eu tenho bastante. E poder continuar essa obra, esse trabalho, que já tem quase 40 anos que ele está na atividade empresarial. E agora... passando para a próxima geração, que no caso sou eu. Uhum. Então eu só tenho a agradecer. Quantos anos tem a empresa? A empresa, ele fundou em 73. E daí você hoje está à frente do administrativo. Eu estou na frente da administração da empresa nesses últimos 7 anos, desde que ele foi se dedicar à Federação das Indústrias. Okay. Parabéns para você. Muito obrigado. E para toda a família aí. Com certeza. Obrigado. Muito obrigado. Obrigadão. Nosso Dalmo Ribeiro aqui representando o presidente da Assembleia hoje e, obviamente, aplaudindo, fazendo coro para aqueles que ajudam a construir esse Estado aqui. É por aí, né? Com muita certeza, Navarro. E a nossa participação hoje aqui é para aplaudir, apresentar os votos de congratulação, de respeito, porque nós temos uma agenda produtiva e uma agenda legislativa com toda a classe empresarial. Uhum. E a FIENG tem se demonstrado uma grande parceira dos grandes projetos para o desenvolvimento de Minas Gerais. Uhum. Também como vice-presidente da Assembleia e também representando aqui a Frente Parlamentar da Indústria Mineira. Uhum. Estou trazendo aqui o meu aplauso, a minha consideração, determinando que a Assembleia sempre será parceira dos empresários que hoje estão sendo escolhidos. Um momento importante, o Dia da Indústria, e nós estamos muito felizes em participar, homenagear esses grandes condutores do desenvolvimento e geradores de emprego. Okay, muito obrigado. Obrigado. Parabéns aí pela sua gestão. Obrigado. Obrigado. Marcelo, em tempos conturbados, a gente está vendo aqui um grande exemplo daqueles que não se intimidam, né, com as adversidades políticas e colocam e aceleram na curva, né? O caso desses industriais hoje aqui, que dão exatamente um grande exemplo aí de Minas para todo o Brasil. É, sem sombra de dúvidas, eles são exemplos para todos nós, né? Eles que sustentam a nossa economia. Uhum. Mesmo a gente vivendo um momento de crise política e crise econômica, eles conseguem se destacar. E o nosso trabalho em Brasília agora é para que a gente possa ajudar esses empresários que se esforçam diariamente para produzir riqueza para o nosso país, para gerar emprego. Então, é nós trabalhando em Brasília e eles trabalhando aqui em Minas Gerais, nas suas indústrias. É, prazer em vê-lo. Grande abraço. Prazer todo meu. Aguinaldo, emoções, né? Medalha da CNI, né? Todo dia que o mineiro, no bom sentido, abocanha não, né? Mas é um reconhecimento de um trabalho, uma trajetória, passou pela Cedro, mas passa sobretudo pelos seus conselhos aí na CNI. Ô Paulo, realmente eu me sinto absolutamente lisonjeado. Você falou um mineiro receber esse prêmio da CNI, na mesma hora... Eu quero te dizer uma coisa que me enche de orgulho nesse instante. Um outro mineiro dos mais importantes desse país, chamado Juscelino Kubitschek de Oliveira, também recebeu esse prêmio. Isso é muito importante, é um reconhecimento que a CNI faz, e realmente eu fico até pensando
do merecimento, se a gente realmente está enquadrado nas condições desse prêmio, e me sinto sensibilizado e reparto esse prêmio com todos os meus amigos. Parabéns para você e toda a família, toda a sua trajetória, que a gente documentou parte dela aqui. Não deu mais porque a fita, agora não tem mais fita, mas o cartão não coube. Parabéns, cara. Obrigado. Obrigado. Agradeço obrigado. Muito a você, Paulo. Obrigadão, muito obrigado mesmo obrigado. Pela sua amizade. Valeu, Gary. Obrigado. Valeu. Prefeito, esse dia aí que o Brasil pega fogo, a gente vê aqui um incêndio de boas intenções, gente que faz e acontece, engrandecendo Belo Horizonte, a nossa cidade, o estado, o país, né? É verdade. E a gente tem aqui um grande desafio, que é o da reindustrialização do nosso estado. Minas Gerais, que passou por um processo complexo, o Brasil inteiro está vivenciando, desindustrializamos muito e é nesse núcleo aqui da FIENG que a gente tem que depositar realmente muita esperança, muita expectativa. Aqui nós temos empreendedores qualificados e acreditamos que possamos juntos, com a união de todos, avançar na reindustrialização do nosso estado e que é importantíssimo para a capital. Nós também queremos ter Belo Horizonte como um polo de tecnologia, né, na indústria tecnologia, da indústria da criatividade. Belo Horizonte tem essa vocação e nós estamos juntos com a FIENG buscando desenvolvê-la. Okay, prazer em vê-lo. Grande abraço. Obrigado. Obrigado.